A dor que você sente agora não é o seu destino. É só uma fase. Tudo na vida é passageiro. Os dias bons passam, os dias ruins também. Talvez hoje esteja pesado, talvez você esteja cansado, ferido, desacreditado, mas escuta isso com atenção. O momento difícil não veio para te destruir, veio para te ensinar. Nenhuma tempestade dura para sempre, nenhuma noite é eterna, e nenhuma luta vem sem um propósito escondido. Você não é o problema, você é quem está atravessando o problema. E atravessar significa continuar, mesmo com medo. Respira, se fortalece, segue em frente, porque essa fase é passageira, mas a pessoa forte que nasce dela, essa fica para sempre. Se essa mensagem falou com você, deixa o like para fortalecer o canal e se inscreve para não perder os próximos vídeos. A sua jornada ainda está só começando.